Olá, Sr. Telespectador, bem-vindo à última jornada da fase de grupos. É Pastor Pilão contra Tecno Viking. Estamos no grupo A. MC Felgaço perdeu com o Xiaomin, ambos têm uma vitória. Tecno Viking tem uma vitória. Pastor Pilão tem duas vitórias, é o primeiro lugar do grupo. Pastor Pilão, se não sabes quem é, tens que ver o vídeo do YouTube do Pastor Pilão, é uma pessoa real que faz uns golpes de Zangief para fazer exorcismo nas pessoas. Tecno Viking é simplesmente uma das maravilhas do mundo. Tens que ver a dançar, a forma de dançar dele, altamente agressiva, e a apontar o dedo. É um dos combates que mais curioso me deixa. E Tecno Viking vence o primeiro round porque Pastor Pilão decide pôr-se a andar. Vê que pá, isto é demasiado perigoso para mim, vou mas é pôr a andar daqui. Um dos combates que mais curioso me deixou. Duas grandes contratações do Bacalhau Spirit, Pastor Pilão ano passado, Tecno Viking este ano. Pastor Pilão melhor agora no segundo round. Bem agressivo, grande combinação de Pilão. Tecno Viking defende-se, não consegue defender-se para sempre. E é um igual. Bem, Tecno Viking agora. Pastor Pilão. Muito ativo. Manda Tecno Viking ao ar. Quem será que vence este round? E é 2-1 para Tecno Viking. E temos Wuxi a morder o cabo. Não pode ser. Este cabo é sensível. Wuxi não pode morder o cabo. Se faz favor. Wuxi é a mascote do Bacalhau Spirit. Está a ver o cabo aqui dos fones. Agora está a ver o comando. Não, não podes mexer no comando também. E é o 2-2, combate equilibradíssimo. Vamos ver quem se classifica neste grupo. O Pastor Pilão já está classificado. Ainda por cima com a vitória de Xiaomin. Está a Tecno Viking a martelar completamente o Pilão. Vikingar o Pilão. É o novo termo do campeonice universal. E está quase a vencer Tecno Viking. Isto pode ser a revolução. E cá está. 3-2 Tecno Viking, que assim alcança a sua segunda vitória, tem os mesmos pontos Pastor Pilão, e quando as personagens têm os mesmos pontos, é a diferença entre rounds vencidos e perdidos conta. Não, é o confronto direto que conta, e Tecno Viking fica em primeiro lugar do grupo A. Bom grupo, tenho pena que MC Felgaço e Xiaomin estejam de fora do torneio, mas a campeonice continua. Para ver como está a classificação, basta clicar no link que está na descrição. Obrigado, Sr. Telespectador, por ter visto mais um combate. Até ao próximo. Bacalhau is now.